Dona Nélia, tá bom o tamanho do que tu cortou? Olha o que corta menor. Tá bom, filho, tá bom. Senão fica muito pequeno daí. Leite do irado só tem ser de óleo. Carne que é assim mesmo, né? É, vai. Carne é de porco, para que todo mundo tem que cortar isso. É verdade, deve ser. Sei lá, André. Põe uma carne, mistura tudo no saquinho, no fio. Depois a hora que você vai tirar, você não sabe qual é que é um e qual é que é outro. Às vezes congela um monte de carne, vai ver que é de porco, essas coisas. Aí fica difícil não marcar, né? É, então tem que marcar uma outra vez, não deu pra te marcar. Assim. Ó, tô limpando a abobrinha aqui, ó. A abobrinha colhida aqui na roça. O porco também, aqui da roça. O brócolis aqui, ó. Esse aqui já não é de cortar, né? É, isso aí eu vou temperar agora, nós faz naquele arado. Vou fazer uma pitadinha essa abóbora aqui, ó. Tem a coisa. Ó, galera. Aqui, isso aqui, ó. Dá licença um pouquinho. Pega. Ai. Daí fica tudo quadradinho igual. Você corta as torinhas e. Eu se fosse por você, eu nem tirava isso aí. Não, é umas partinhas que tá preta. Só é. Só essa parte aqui acho que é melhor, Madalena. Porque esse daí descascar que tem mais vitamina na casa. É, eu não tiro nada, meu pai. É só umas partinhas que tá preta. Não importa. Ah, esse freezer aqui você vai comprar então? Essas crianças guardam você em casa, deve até um pouco, né? Ou não? Esse de mim? Ah, esse de mim? É, pra mim, por favor, tá. Alguma coisa que eu vou colocar lá? Pode pôr pra cá, Andréia. Ah, Andréia, manda em mim. Vixe, eu tô tão sem força. Fala pro vô fazer pra mim, porque eu não tenho força. Cícero, vem fazer aqui pra mim que eu tô sem força. A menina que eu tiro, ela tá em Bolívia, ela tá muito. Eu não conheço, muito carinho pra caramba. Tem só esse menino aqui, né? Só ele, menino, no meio das meninas. Só o Miguel. Deixa eu cortar esse aqui já, Marinho? É? Tem que cortar mais. O que é que eu pico já e faço isso ali? É muito linda, sabia? Só. Vai dar uma morenada aqui. Cortando a abobrinha em cubo. Eu gostei aqui. É assim que a gente compra. O da escola é maior, né? Mas ele é prático. E a casca dela é que é. Vitaminas que tá na casca, né? E eu gosto essa parte verdinha aqui, fica bonita a abóbora, né? É toma ela na casca. Precisava de um ferro, sabia? Tá maior? Ah, é. Aí tem mais força, né? O lixo? Cuidado com isso. Você trabalha com menos força aqui no braço. Não, joga ali no lixo do lado de lá. Pode deixar aí, depois eu jogo. O jeito tá levando ela pra ele jogar. Deixa eu passar um pouco. Duas? Tu não quer ser. Pode cortar no meio, que é melhor pra cortar.
Tá prático, né, bem? Vai cortar quanto? Quando pega a casca ela é mais dura. Mais então eu boto a casca pra baixo, fica mais fácil. Aqui nós já temos pronto o arroz, que a dona Nelly já adiantou. Aqui é feijão, dona Nelly? Feijão. Eu acendi o fogo, mas eu vou ter que acender outra vez. Agora vai ser preparada a carne. Nós temos alguma coisa aqui diferente que eu não estou sabendo o que é. Deixa eu acender esse fogo aí, porque vai usar. Olha só o resultado que ficou daquela abobrazinha aqui. Eu piquei. Piquei duas, na verdade, né? Ficou desse jeito aqui, ó. Eu achei prático aquele aparelhozinho. Já tinha visto, mas usando não. E olha também a vantagem de morar na roça. É isso aqui, ó. A Madalena tá mexendo ali, ó. O que você fez ali? Colocou? Oxi! Agora que eu vi. Colocou a cebola dentro do mamão, mas tá bom. Cebola com mamão. Aí, ó. Isso aqui é a vantagem da gente morar na roça, né, pessoal? Limãozinho galego. Não, é... Esse limão amarelo, como é o nome desse limão amarelo, bem? Galego, caetinho? Não, eu esqueci o nome dele. Limão rosa, limão cravo, cravo, limão cravo. Aqui, dona Nene. Aí já coloquei madeira no fogo, ó. Olha, meu fogo tá bonito agora. Vou buscar mais madeira lá porque tá precisando. Lavei uma vez. Agora tô lavando de novo o broto. Tá limpinho, sabe, gente? Mas a gente passa uma aguinha, né? E sempre quis ser assim. Eu vou colocar um. Eu vou colocar sal. Vamos, Madalena, você colocou o alho? É, agora eu vou deixar fritar também com
Só alho, só a cebola, né? Você faz tempo que não vem aqui, né, Madalena? Você esqueceu de nós aqui, eu sei, né? Não, seu João. Não é as lutas, seu João. Esqueci não, seu João. É uma luta. A luta vem e passa. Se a luta vem e passa, não deixa. Aí demora um pouco. Aqui vai ser colocado então a abobrinha picada, um cubinho. Eu também estou passando uma luz, eu chorei, eu sei bastante, cara, minha vaquinha está bem muito coitada. Então, seu João. Chorei, cara, vai ter até dor de cabeça, menina. Por quê? Deus vai dar graça. Ah, deixa uma panela aqui, ó. Sabe, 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 sabe. Quando a gente escolhe uma mulher, escolhe os companheiros, os irmãos, o pai, tudo vem tudo junto. Tudo agregado. Ai, meu Deus. Eu fico nervoso, eu fico doendo minha cabeça. Tira a cabeça fora, velho, não dói. Tira a minha pontada, assim. Tira a cabeça fora que não dói. Ah, eu também sou assim, Cezão. É? Tá pegando aí, Madalena? Deixa eu ver se eu aqui. Coloral. Você também é coloral? Coloral. Vai, eu vou pimenta. Pimenta do reino? É. Eu acho que é lá naquele primeiro lá. No primeiro lá, Madalena, ele tá falando, ó. Eu acho que é um aí, eu não mostro lá o que que vem, não sei. Acho que é isso aí, não é, pelo jeito? A gente fica mesmo, senhor. Faz, querendo ou não querendo, acaba fazendo parte da vida da gente. É, o amarelo é. Não sabe, o animal não sabe. Não. Tem que ir testando os remédios, né? Tempero baiano. Ardidão. Não vai salgar não, Pedro. Não pode esquecer disso. Sal já coloquei. Abobrinha salgada, meu pai do céu, ninguém merece. Ah, não, nada salgado preto. É igual a batatinha salgada também. Nada salgado preto. O que presta salgado? Nada. Então bota açúcar. Aí fica doce. Sargado. Põe um pouco de açúcar e um pouco de sal. É. Deixa eu mostrar uma coisa ali que o seu João tem aqui, gente. Que pra mim foi uma surpresa. Olha só o que o seu João tem aqui. Esse fogão d'aco. Que com certeza nós estávamos conversando aqui, deve ter de 50 anos pra lá, né, seu João? Aí tá lá no fundo na cozinha. Eu tava falando pra ele que quem tem desse tipo de fogão, ele pode se orgulhar, porque tem vermelho, esse azul, acho que só essas cores, será que tinha amarelo também? Vocês que estão aí vendo o vídeo, se soube de alguém que tinha um desse, ou se vocês tiveram um desse, calcular mais ou menos um ano. Caso contrário, eu vou dar uma pesquisada aí na internet. Olha só. Gente, para gastar isso daqui, deixa eu... Para gastar isso daqui, ó. Como gastou agora, quer dizer, como gastou até hoje, demorava muitos anos, viu? Era de alumínio, né? Alumínio. Hoje não é alumínio mais, estraga rapidinho. Era coisa que era feito pra durar mesmo, hein? Deixa eu ver como é que tá o forno disso daqui. Ah, tem ração pra cachorro aqui dentro. Deixa eu ver embaixo. É, meu Deus do céu.
Onde que eu não via minha avó fazer as coisas num fogão desse que ela tinha? A Daco nem existe mais, né, pessoal? Daco nem existe mais. Mas tá aqui, ó. Um fogão Daco. De 1900 e bolinha. Ah, agora que eu percebi, tem um símbolo da família ali, ó. Dá a entender que é o pai, a mãe e uma criança. Símbolo da família pra mim. Aí, tá aí. Um fogão Daco. Com certeza acima de 50 anos. Prato bonito? Vou pôr... O que tá acontecendo aí? Tá fogando? Limão e cebola. Respira fundo. Bom, pessoal, o almoço, graças a Deus, já está pronto. Aqui está o suco de maracujá que o seu João fez. E ali o brócolis que a Madalena preparou. E também uma garrafinha de café. E a Madalena está separando lá pra gente pegar. A gente pega direto ali nas panelas, que é melhor. Aqui o arroz e a abobrinha. Arroz e abobrinha. E lá o feijão e a... E uma carne, é isso? Feijão, a carne. Deixa eu pegar aqui uma coisa. O que é isso aqui, Madalena, que eu tava vendo lá? Mas... Cuscuz. Ah, a cuscuz. A dona Nelly ganhou esse cuscuz aí. Tá muito gostoso. Olha, delícia. Comi ontem, comi hoje. Aqui, no pedaço, lá no café. Famoso não adianta ficar. Muito mais quem fica famoso quer ter dinheiro também. Nem, eu quero ficar com dinheiro na mão, não famoso. Bom, pessoal, eu já almocei. Então não gravei almoçando, mas aqui tá uma parte da turminha que tá almoçando. Comida deliciosa. O camaradinho aqui falou o seguinte: não existe comida ruim. Existe comida mal feita. E é uma grande verdade. Comida ruim não tem mesmo não. Tem comida mal feita. O que é mais gostoso que um pão com ovo frito, dona Nelly? Nossa, demais. Ó, um outro prato que eu gosto. Feijão com farinha de mandioca. Não é um prato simples? É. E gostoso. Sabendo temperar um feijão e uma farinha no capricho daquelas torradas, de preferência naquelas torradeiras da roça, aí a coisa fica boa. E aí, Madalena, como é que tá? É porque você fez ou não? Não vou perguntar pra mim. Não posso falar. Ah, não pode falar. Eu ia lá almoçar na casa. Tá certo. Suspeita, né? É suspeita mesmo. Foi no aniversário do seu João que nós viemos juntos. Ele pousou na barraca mesmo? Pousou. Ele a. Passou frio, né? Acho que não. Olha o seu João ali, ó. Fazendo a festa, hein, seu João? Esse é só o prato de entrada, seu João? É? Esse é só o prato de entrada? Mas eu gosto tanto dele. Nossa, parece que é a família da gente. A dona adora, mas olha, ela fala direto comigo. Seu João pega a comida no capricho, mas assim, ele pega pouquinho porque eu tô gravando, né? Depois que ele comeu o primeiro prato, aí vem o segundo, aí vem o terceiro. Aí vai aumentando. 70 anos, tu não vai chegar a 80, seu João? Não. Não vai querer chegar a 80? Então come mais. Se alimenta mais. Ó, eu te autorizo a pegar carne de porco, viu? Aí pega carne de porco. Pode pegar bastante, João. Não, não tem miséria, não. Lá atrás cabe três pessoas, na frente cabe... Aí, seu João. Deixa eu ver o prato do seu João aqui. Caprichado, coisa boa, abençoado. Graças a Deus. É isso aí. Agora deixa eu fazer o seguinte. Vocês estão vendo isso aqui, pessoal? Ó, batata doce? Olha o que eu vou fazer com essa batata doce aqui, ó. Eu vou fazer uma jogada aqui. Eu vou colocar elas ali. Porque como eu tô gravando, eu só tenho duas mãos, então vou ter que fazer isso. Aí eu vou ter que fazer o quê? Vou inventar aqui, viu, gente, ó. Vou pegar essa aqui. Essa daqui. Vou pegar a batata. Vou colocar lá dentro. Vamos lá. Eu vou deixar elas aqui, ó.
E daqui a pouco já vem aqui para me virar. Batata assada. Oh, coisa boa. Aí eu gosto de gente. O senhor falou aquele dia lá, eu gosto de estar sempre cercado de pessoas. Olha lá, gente, o seu João, ele é igual eu nessa parte, ó. Acabou o pessoal de almoçar, ou seja, nós todos almoçamos. E ele vai lá, ó, ele separa tudinho as coisinhas lá, ó, pra lavar. E eu também gosto de lavar. E tá no nosso sangue, sabe por quê? Ele é canceriano do dia 22 de junho. E eu sou canceriano do dia 22 de junho. Então, muita coisa bate. Eu falo pra Madalena, eu gosto de arrumar as louças lá em casa, lavar. Eu só não sou muito bom pra lavar a pia. Eu sou meio marreta. Eu sou meio marreta. Mas lavar panela, fazer todo esse processo aqui de limpeza, eu gosto. Aí já separou aqui a sobra de comida, ó. Nesses potinhos que vai pra geladeira. Aí, ó. E a carne? A carne, pai, não pode perder nada, né? Ainda mais na roça que não perde mesmo, né? Ah, gente, eu esqueci da batata. Já volto. Virei a batata, agora do outro lado eu não posso deixar muito, senão ela vai torrar de verdade. Eu vou colocar mais duas ali. Vamos ver como é que aquelas ali tá. Já vou tirar pra me comer. Acabei de comer, mas vou comer, eu gosto. Vou. Olha, gente, eu fui abençoado, tá? Eu esqueci. Mas olha só que beleza, ó. Assou e não queimou. Queimou sua casca. É. E abençoado. Agora vamos degustá-la. No capricho. Bom, gente. Antes de comer, eu passo primeiro ela na água para tirar aquele borralho. E agora nós vamos comer. Bonita, ficou bem no ponto. Eu fiquei chateado, achei que tivesse perdido. Não perdi, não. Ficou no ponto. Ô, gente, no preço que o feijão tá, essa panela aqui foi a panela que foi cozinhada no feijão. Essa foi a concha que nós pegamos. No preço que o feijão tá, eu faço isso, ó. Quem não quiser fazer, que não faça, eu faço. Aí, a panela não tá limpa, ela vem. Olha. Não tá limpa. É isso. Não é, seu João? É. É só botar uma farinha aqui dentro. É mesmo. Que já era. Brincadeira à parte, é gostoso demais. E hoje eu não trouxe sabão de pedra para a dona Nela. Eu acabei saindo de casa e trouxe outras coisas para se trazer. Trazer sabão de pedra para ela. Inclusive fiquei chateado porque eu perdi a chance de presenteá-la e ela merece. Água de poço artesiano é bom demais, né? Né, seu João? O que é isso? Água de poço artesiano é bom demais, né? Bom. Bom mesmo. Também virou uma fundura se a água, hein? E ficou funcionando direitinho, tá bom? 200 metros, 200 metros. E daí o cara mandando fotos pra mim, onde ele tava. Então, eu tô na prefeitura de tal cidade, tô na prefeitura de tal. Tá na Câmara Municipal de tal cidade. E aí, gente, ele viajando e mostrando, né? Quando você vem pra cá, você fica nesse hotel aqui com o preço do hotel mais em conta. E aí eu falei pra ele assim, ah, Wagner, é bom você me mandar essas fotos, apesar que você é muito, né, não para quase na cidade, porque tem que ficar no mínimo umas duas noites na cidade, pra sentir mais a cidade. Mas aí ele passou os preços, assim, de alguns lugares que ele foi. O preço não, as fotos de alguns lugares que ele foi. Aí eu falei, ah, tá mandando aí, ó. É pra gente conhecer essa região lá que ele tá passeando. E diante que ele tá mostrando pra nós. Quer que eu tive ele casou? A filha ali? Acho que casou, sim. Tem dois só. É. A filha e a filha. Muito bom. Ó, vai.
Esforçado, viu? É. Não tem preguiça de trabalhar. Não. Aquele rapaz que tem um lanche era irmão dele, sabia, né? Sabia. Na igreja, né? O Marcelinho. Na igreja, né? É. Irmão do Marcos. Mas ele não tinha que outro irmão dele que morreu novo, Paulo. Ele é três irmãos. Mas morreu de doença? É, deu um problema da pele também. Ah, você estava falando aí, parece que é. Ah, é? Parece que é isso. O que você deixa ontem, né? A garrafa não tem café mais desse, né? Sim, um tanto assim. Esse lugar de café é fazer outro, como era que faz. Né? Eu não vou fazer café com uma faca, mas para tirar tem que usar um chassi, ó. Tirar aqui, ó. Você solta ele, aqui dentro, entre o vidro e essa capa, vai cair um pouquinho de café hoje, um pouquinho de café amanhã, vai dar uma porra. É. Eu vou tentar fazer isso aí essa semana. Mostra, hoje eu vou fazer por quê? E essa seca, hein?